What the O chamamos de o viajante. A sua chegada nos mudou para sempre. Grandes cidades foram construídas em Marte e Vênus. Mercúrio tornou-se um planeta verde. A expectativa de vida foi triplicada. Foi uma era de milagres. Olhamos para a galáxia e soubemos que o nosso destino era andar sob a luz de outras estrelas. Mas o viajante tinha um inimigo. A treva, que o caçara por milhares de anos atravessando os golfos negros do espaço,
séculos após o começo da nossa Era Dourada, essa treva nos encontrou. E esse foi o fim de tudo. Porém, também foi um começo. Onde? Espera, onde? Não, é claro que não. Ai! Será possível? Aí está você. Guardião. Guardião. Olha para cima, guardião. Funcionou. Você está vivo. Você não sabe por quanto tempo te procurei. Sou um fantasma. Na verdade, agora eu sou o seu fantasma. E você? Bem, você esteve morto por muito tempo. Então vai ver muitas coisas que não vai entender. Não estamos a salvo aqui. Eles vão nos despedaçar. Tenho que te levar à cidade. Não se mexa. Calma, ainda estou com você. Temos que ir. Rápido. Este território dos decaídos não vamos durar expostos assim. Vamos para trás da muralha. Eu não te trouxe de volta para que você morra novamente. Temos que ir andando. Ok, deixa eu pensar. Temos que encontrar uma arma antes que os decaídos nos encontrem. Silêncio. Eles estão logo acima. Ótimo. Aguenta firme. Os decaídos crescem na escuridão. Nós não. Vamos precisar de mais luz. Vou ver o que posso fazer. Vou encontrar os gravetos para chegar. Mais um desses sistemas militares durões. E alguns séculos de entropia contra mim. Estão vindo atrás de nós. Aqui, achei um fuzil. Pega. Espero que saiba usar isso. Olhos à frente. Preste atenção no seu radar.
Tem mais adiante, mas temos que passar. Continue assim. Uma arca. Vamos ver o que tem dentro. Minas, não toque nelas. Decaídos têm mais controle sobre este lugar do que eu pensava. Só um pouco mais adiante. Vamos torcer para que tenha sobrado algo por lá. Este era um velho cosmódromo. Ele mandava naves para cada planeta e lua. Vai ter alguma coisa que possamos pilotar para sair daqui. Ah, não. Algo está vindo aí. Naves decaídas. Tão perto da superfície? Precisamos passar por eles. Thank you.
Estou detectando sinais de uma velha nave de salto. Pode ser a nossa saída daqui. Uma nave. Vai precisar dar um jeito neles. Deixa eu ver se consigo nos tirar daqui. Já está aqui faz um tempo. Ela não faz um salto há séculos. Temos sorte dos decaídos não a terem destruído. Será que voa? Eu posso fazer funcionar. Ok, não vai sair de órbita, mas pode ser que nos leve à cidade. Agora, quanto ao transmaterializador? Trazendo você a bordo. Podemos voltar para enfrentá-los depois. Agora vamos para casa. Bem-vindo à última cidade segura da Terra. O único lugar que o viajante ainda consegue proteger. Levou séculos para ser construída. Agora, contamos cada dia que aguenta. E essa torre é onde vivem os guardiões. Uma nave guardiã foi derrubada recentemente aqui. Se os decaídos não chegarem nela, deve ter peças que possamos recuperar.
sistema de aviônica da nave está completamente catatônico, mas posso recuperar as últimas transmissões. Eles conseguiram restaurar uma central de comunicações aqui. Descendo pelos túneis abaixo, deveríamos dar uma olhada. Mapa de toda a área. O que precisamos mesmo é encontrar um motor de dobra, então poderemos saltar para qualquer planeta ou lua, ou quase qualquer um. Nossa única esperança está onde encontramos a nossa nave. Vamos ter que voltar. Ok, voltamos. Procurando o motor de dobra. Má notícia. Já está nas mãos dos decaídos. Espero que esteja pronto para isto.
Nas paredes. Você acabou de matar um arconte. Isso pode debilitar os decaídos. E nós conseguimos um motor de dobra. Podemos levar a luta até a lua. Tenho que chamar o porta-voz.